A nossa felicidade vamos brindar a Deus. E o piloto radical chega pra cá, você, Lito! E o nosso garupa João Cândido recebendo acelerando nossas motos, oferecimento Motos Gerais, em parceria com o Enduro da Independência. E com vocês, pra vocês, a número 1 do Brasil, equipe Força e Acelera. Somente com a roda de aveia. É a Confederação Brasileira de Motociclismo. No Zerimplo, a roda dianteira quase nas costas do piloto da frente. Isso mesmo, exige muita técnica, muita perícia, muita habilidade. Vocês, pilotos, acelerando. Então, o seu papoejo. Olha só, aceleração, frenagem, domínio, equilíbrio, é posição. Agora são dois no quadriciclo. Lá vem ele, totalmente de lado. E o Lito segurando a bandeira. Consórcio Rural. O maior consórcio do Brasil. A entrega. Esse gol tá descendo, Tidim. Ele vem até apagando a visibilidade do Stanley. Olha a dificuldade. Honda, asas da liberdade. Porque Honda é fácil de vender. Mas, Stanley, falando em fácil, agora não vai estar nada fácil para você tentar empinar o quadriciclo totalmente de costas. Manobra revés, pista liberada. É com você, Stanley Mico. É 450 cilindradas. Empinou, lá vem ele. Ele conseguiu. Olha o grau de dificuldade dessa manobra. Ele já chamou a galera juntamente com ele. Empinou mais uma vez. Olha só, por favor, de cair com vocês. Dá pra ir mais uma, Stanley? Bora lá, Stanley. Olha só, os comandos passam a ser todos invertidos. Olha o grau de dificuldade. Olhou pra frente, empilou, trabalha ele. Mais uma vez, um olho rende, um olho full. Sensacional! Demais. Agora está chegando lá em cima. Ele parou em frente à rampa. Tudo isso aí, equipe Força Ação. Saiu de mancha ré. Olha só. Única motocicleta que tem mancha ré. Para lá. Lá vem o Stanley. Lá vai dele de cima. Caiu. E quando a motocicleta baixou a roda dianteira, ele já chamou ela no canguru. É, empinando ela novamente. Já dando sequência. É a Torre 2017 da equipe de Força Ação e Consórcio Honda. Vamos, equipe! Força e Ação! Valeu, gente! Valeu, Titi! Valeu, Stai! Valeu, amigo! Valeu, Caio Pures! Quem gostou, faz barulho! Passou lá, rapaz! Ô, Caio! O que aconteceu aqui? Amarelou, Caio Pures? Ô, Caio, o que você tá arrumando?
Não é de lá pra cá, não, rapaz. Isso é lá do ponto de partida. O que, que aconteceu, Sérgio? Abre, Lito. Abre. Abre mais. Tá bom? Não? Abre mais, Lito. Tá pedindo pra abrir mais. Tá bom aí, cara? Tá beleza? Vai lá pro seu ponto de partida. Urias! RL na falha! Saiu demais, já é! O Oli Red saiu da motocicleta, Lito, já colocou ela pra passear. Saiu da motocicleta em seu inimigo, já colocou a CB1000 pra passear. Cadê os aplausos pra eles? O Oli está ali com os dois pés no banco. O Lito mandou ali o Oli Red, no hands. Olha só, está o inimigo com os dois pés no banco. Voltou novamente sentado pra CB1000R. Valeu, Stanley. Valeu, Lito. O que é isso aí, Caio? Um, dois, três, quatro. Vai dar uma voltinha com quatro. Isso mesmo. Cadê o Agindo Itajubá? Cadê o Agindo? Aô, potência! Isso mesmo, DJ Marcel. É muita potência e muita resistência. É uma só motocicleta. Motocicleta tem que ser Honda, porque Honda é asa. Você mandou o One Foot, o One Hand, SCV1000R, SBR600RR, SCV Twister, Zerando e Stanley. Olha só, a roda dianteira passa na cara do locutor. Zerando, Zerando e Stanley. Zerando o Lito lá no fundo da pista. Troca da base, de um lado. Agora entrou de base invertida. Olha o Lito, o Stanley inverteu. Mandou o One Foot, o One Hand, o Silva, pé no suporte traseiro. Abaixou David Silva. Stanley Nico. Vai, Stanley. Olha só! E tem umas pernas sobre o guidão. Ô, David, vamos combinar aqui? Se a galera agitar, você vai mandar o Rio Click batendo os dois pés na frente do guidão. Ok? Nós consideramos nosso esporte o tanque da motocicleta, o terceiro andar. O David está no terceiro andar. Ele vai empinar by rope e bater nos dois pés. Cadê o Agindo? Cadê o Agindo? Empinando by rope, Rio Click! É empinando by rope lá no terceiro andar. É Kelly. Que é isso aqui? Titi! É menino ou menina? Eu estou com a... Jorjão. Que é isso aqui? Jorjão! Os nossos pilotos estarão lá naquela rampa, naquele tapete vermelho, onde vocês poderão tirar foto com eles, pegar o seu autógrafo e gravar. Isso também, viu? Que papelão que é esse? Que eu vou falar lá em casa, Costa? Foi a boa primeira volta, rapaz. Chega pra cá. Paixão. Meu Deus do céu. Que é isso, mano? Ele passou, isso é doença. Passou a voz pra mim. Quem está tremendo mais? As mulheres ganharam! Obrigado, volte com segurança. Aqui o seu fone. Uma bicha foi detectada. Ele fez assim, ó. Ele disfarçou. Ele não olhou duas vezes, mas que ele atendeu, ele atendeu, né, Titi? BR 650F. Fumaça de fogo. Thank you.
CBR 600RR. E para finalizar, CB 650F. Ok, Sai. O meu amigo lá no final da pista, que está de boné cinza com a namorada à sua frente, levanta a mão para mim, amigo. Levanta a mão. É namorado ou é o filho? Ele olhou de lado. Você, boné cinza. Isso. Você foi escolhido. E agora? Fogo no chão. Estão na terceira acelerada, vem comigo. Primeira acelerada. Segunda acelerada. Terceira acelerada.